Olá pessoal, tudo bem? Mais um vídeo de chuva chegando aqui no canal Amantes da Chuva. Chuva boa agora nesse momento aqui, tá Itaporanga. 14 de maio de 2024. Aí porque aqui tá caindo um toró. Tudo bem, não dá pra ver quase nada na rua. Chuva com vento. Boa tarde, meus amigos. Olha como é que tá bonito o arco-íris aqui, ó. A chuva aqui do lado de Itaporanga. Tá bonito, viu? A chuva vai pegar Itaporanga. Tá bonito. Então, valeu. Um abraço a todos do grupo. Vai pegar lá no teu campo, Fernando, tá vendo? Uma chuva isolada. Igual o Lindomar falou que hoje caiu uma chuva isolada. Valeu. Um abraço a todos do grupo. Olha aí, olha aí, olha aí. Chuva na Serra do Mel. Chuva com força. Já tem 20 minutos que chove, 20 minutos. Olha aí. E beleza, dia 14 de maio, 6h30, 18h30. Olha a chuva que cai aqui no sertão do Rio Grande do Norte. Eita, ninguém nem esperava mais. Tá vendo aí como Deus faz? É coisa de Deus. Mande chuva, Nosso Senhor, mande chuva. Cuida que a chuva tá engrossando. Bom sucesso, Paraíba. Dia 14 de maio de 2024. Chuvinha boa. Só o ouro. E tome chuva. Bom sucesso, Paraíba. E a chuva tá engrossando. Chuva boa toda. Primeira.
Ei, minha gente, olha aí, 40 minutos de chuva. 40 minutos de chuva aqui na Serra do Mel aí. Hoje, 14 de maio de 2024, olha aí. Olha aí, 18 horas e 40 minutos. Olha a chuva. Olha aqui, ó. Como tá a frente da casa. Parece que tem um açude, é? Ô, menino, é um açude, é? Tá parecendo um açude de Oroz. Ê, beleza. Olha aí. Eita. Ninguém imaginava que fosse cair outra chuvada dessa. Ô, chuva boa, é coisa de Deus. Quarenta minutos de chuva. Aí, ó, indo rezar a missa com emoção aqui na Serra do Mel, aí, debaixo de chuva, é chuva com força. Ei, beleza, olha pra aí. Eita. Ei, beleza, olha aí. Terça-feira, dia 14 de maio. 14 de maio, 18 horas e 5 minutos. Olha a chuvinha que tá caindo aqui na Serra do Mel. Olha a beleza de chuva. Ê, beleza. Haha. E eu pensando que não vinha chuva mais. Olha a chuva aí. Chove chuva, chove sem parar. Pode chover. Molha a terrinha que tá precisando.